Olá! Bem-vindos ao Holomorph. Sabe o que eu estou pondo nessa água? Sal. O sal puxa a água, é a maravilhosa osmose e ela impede a proliferação de bactérias e conserva o alimento. Essa água eu bebo ano que vem. Agora, se eu puser sal na minha língua, será que ela se conserva? Não, claro que não. Imagina pôr sal no português e ele ficar igual por muito tempo. Talvez o islandês tenha muito sal e é por isso que ele conserva tanta coisa. Talvez o inglês tenha pouco, né? Afinal, ele é o mais diferentão das línguas germânicas. Mas, da mesma forma que eu sei em defesa do francês daquele dia, falando que ele tem algumas coisas conservadoras, sim, por mais que seja diferentona, hoje nós vamos ver algumas coisas que o inglês mantém e que outras germânicas perderam. Também vamos ver que o inglês não vem do latim, como muitos pensam. Tudo isso hoje, numa casca de nós. Ao contrário das outras línguas germânicas, o inglês manteve alguns sons específicos do proto-germânico. O primeiro é o the, que ainda existe no islandês, no italiano e no scots, se você considerar como uma coisa separada, mas mesmo assim é mais raro entre as germânicas. Por exemplo, em palavras como there ou weather, porém em alguns dialetos de inglês pode ser um the mesmo. Compare com o sueco der e com o alemão wetter. O segundo é o th, que fora o inglês, só o islandês conservou. Então, em inglês, thank you, porém, em alguns dialetos esse som pode ser t ou f mesmo. Em islandês, þakkaþér. Compare com o alemão danke e o sueco tack. E agora, o que praticamente só o inglês conservou, essa nem o islandês manteve. E outra só em alguns contextos, como uns riquiano, oi Peter, que é o wa. Então veja em inglês, winter, what, antigamente what, né, ainda mais conservador, e wood. E compare com o alemão winter, que apesar do W é um V, was e vod. Ou em sueco winter, vad e urd. Em islandês, vetur, kvað, orð. É daí que vem o estereótipo dos falantes de outras línguas germânicas dizendo os was como vs, quando falam inglês. Você já deve ter visto em algum lugar que a maior parte do vocabulário do inglês vem do latim ou do francês e tudo mais, mas, primeiro, que eu já falei umas 10.000 vezes aqui no canal, é que as famílias das línguas são, de certa forma, genéticas, né? Elas vão de acordo com um ancestral comum, com uma origem comum. O ancestral comum do inglês e do alemão, por exemplo, é o proto-germânico ocidental. E acontece que nas palavras do dia a dia, e eu falei disso no canal antes, a maioria é germânica. Os termos franceses e latinos geralmente aparecem em vocabulário mais formal, mas sim, há muitos empréstimos comparado a algumas outras línguas, mas isso não define o ramo de uma língua. Sem contar, é claro, que a própria gramática, a estrutura do inglês é totalmente germânica, né? Vide, por exemplo, o s, né? O szinho para posse. Eu vou marcar aqui todas as palavras estrangeiras nesses textos. Esse é o início do Hobbit, em inglês, do J.R.R. Tolkien. In a hole in the ground, there lived a hobbit. Not a nasty, dirty, wet hole filled with the end of worms and a oozy smell. Not yet a dry, bare, sandy hole with nothing in it to sit down on or to eat. It was a hobbit hole, and that means comfort. Só isso de palavra de origem latina. Ou algo mais moderno, olha o que o Biden disse na Amazônia antes de se perder no mato. Back in the late 80s, Chico Mendes, a Brazilian rubber trapper who turned environmental activist, said the following, I quote, "At first, I thought I was fighting to save rubber trees. Then I thought I was fighting to save the Amazon rainforest. Now I realize I was fighting for humanity." Vejam quão pouco. E é interessante que há pares de coisas que são a mesma coisa, né, na palavra nativa do inglês e no francês, mas que às vezes não significam exatamente a mesma coisa hoje, ou às vezes significam, mas são usadas às vezes em contextos um pouco diferentes. Então veja, pig, pork, cow, beef, drink, beverage, brotherly, fraternal, weep, cry, weird, strange, flee, escape, fall, autumn.
E é parecido quando nós temos as nativas e as reemprestadas do latim, como eu falei lá no vídeo do português quinhentista. Chama, flama, chamar, clamar, elo, anel. E se você gostou desse vídeo, curte, compartilha nas redes sociais e segue também o Alomorph nas redes sociais e se inscreve aí embaixo e ativa o sininho para você receber notificação de quando sair vídeo novo. Considere se tornar um membro no canal e comenta qualquer coisa aí embaixo, qualquer dúvida, qualquer sugestão. E como sempre, salve!